Aqui no município de Rolo de Moura foi realizado, né, o trabalho do Lira, né, que é para saber realmente sobre a dengue, como é que está essa situação, até mesmo para controlar, para que não haja uma infestação, para que não haja, né, maiores problemas quanto à dengue, até porque é um período chuvoso e com isso também há essa preocupação. Nós vamos conversar com o Neuto Aparecido, que é coordenador aqui da Endemias, que vai explicar um pouco mais sobre esse assunto. Neuto, é um assunto que é preocupante, mas que precisa ser feito esse trabalho para saber realmente como que está a situação, né, da dengue no município. Trabalhamos, né, com o sistema de Lira, que é o levantamento de índice rápido, né, na cidade. Terminamos de fazer o Lira agora, né? Nós trabalhamos com baixo risco, médio risco e alto risco. No momento nós estamos no alto risco, infelizmente. O número de mosquito é muito grande. Tivemos agora recentemente um caso de dengue hemorrágica, né? De um menino aqui de 2 anos e 10 meses. Teve hospitalizado lá em Ariquemes. Assim que a gente ficou sabendo, eu já corri lá, levamos uma equipe para fazer um levantamento, né? Fazer uma varredura nos quintal, orientando o povo, né, para estar tirando tudo que fosse de lixo, água parada e fossa aberta, esse negócio todo, e já entramos também fazendo um trabalho de nebulização com inseticida Cielo, que muita gente conhece por fumacê. Só que na verdade não é bem o fumacê, né? É um trabalho. É um inseticida líquido, né? Muita gente até vê, pensa que não está passando nada, mas ele é um líquido bem, bem forte, que mata bem o mosquito transmissor. Então, é naquele quarteirão. Fizemos quarteirão onde morava a pessoa que ficou doente, fizemos mais 4 quarteirão em volta, né? Fazendo aquele bloqueio para que matasse todo o mosquito que tivesse infectado naquele local. Para que haja uma tranquilidade maior, vocês hoje precisam da contribuição da população. Se cada um fizer a sua parte, isso pode se acabar, na verdade. Com certeza. O primeiro passo é. Antigamente, as pessoas, todo do estado de Rondônia, sempre eles viam nossa equipe fazendo um trabalho de 2 em 2 meses. A gente passava na residência, né, fazendo aquele trabalho de orientação. Hoje nós não temos mais essas pessoas. Muitos faleceram, muitos aposentaram. E hoje nós estamos com o número de servidores, nós estamos com 5 para fazer a visita na cidade. Como que nós estamos trabalhando? Nós fazemos o Lira, né? Nós fazemos as visitas dos pontos estratégicos, que são borracharia, ferro velho, cemitério, esses lugares. E fazemos as. Temos as denúncias. Até tem um livro aqui que a gente tem, registra. As pessoas que ligam aqui no 1096, a gente vai até o local e fazemos aquela varredura ali naquele quintal, os vizinhos próximos, né, para descobrir aonde está o criadouro. Para que a gente pede, né, para os moradores estar tá eliminando. Os próprios moradores, os donos desses terrenos, eles teriam que ter consciência. Primeiro passo. Teria que ter consciência que ele tem naquele quintal sujo, com alguma coisa esteja. Ele está prejudicando ele, o vizinho, a cidade, a saúde pública, na verdade. Então, eu peço assim, que todo mundo que puder fazer a sua parte, cada um morador, 2 vezes por semana já estava ótimo. Ele sair, fazer dar uma volta dentro do quintal dele, procurar se tiver algum lixo, alguma coisa que está acumulando água, pneu, lata, essas coisas, despacha pelo lixeiro. Uma das coisas hoje que nós temos no município, que é o número um de criador, é fossa aberta. Então essas fossas, se a pessoa puder, cada um fazer a sua parte, com um quilinho de cimento, ele vai lá, fecha aquelas rachaduras que tem. Se tiver algum buraco, lacra. Aquela parte de suspiro. Todo mundo tem um suspiro na fossa. Ali seria legal se a pessoa tampasse aquilo ali. Aquilo não tem necessidade. Muita gente acha que aquilo ali vai voltar o mau cheiro para dentro de casa. Isso não é verdade. Desde que tem o cifrão, né, tudo certinho, não tem esse problema. E outros, muitos pensam que vai explodir a fossa, se lacrar. Nada disso acontece. Aquilo ali serve mesmo só para um criador. Então a gente pede, faz um apelo. Na verdade, a gente faz um apelo para que cada um faça a sua parte. Se cada um fazer a sua parte, a gente vai estar diminuindo o número de mosquito e aí a gente vai ter uma saúde melhor.